olhar pra direita. Eu acho melhor ir por dentro. Né? Mas vai ser só um trânsitozinho. Aqui é o trânsito que já tá aqui. Não, a BM é a rua oposta. É, por isso que eu tô falando, vai aqui pela esquerda. Daí a gente já sai na frente. Deve já olhar aqui, não tem. Ah, tem polícia lá na frente. Mas... eu ia. Pega a direita aqui, pega a direita. É. Eu ia dar um quebrão de andando de esquerda. Movimentada, parece um rocão de vez pra um, aí eu não tô fumando. Ah, tempo? A rotanda aqui tá de vez pra um. Tem um tempo. Bora, Moreno! Meu Deus! Ó, ou corta aqui pela direita, que é uma coisa mãozinha. Como é que não dá nada? Bora, fica pra aqui. Essa rua ficou... ó os caras. Essa rua virou sem saída. Da esquerda e direita. Ô Gildo. É. O Gildo já tá aqui. Pega a faixa. Dá uma voltinha na 1300. Já tô. Porque shift é bom demais. ABS intrusivo. Embreagem muito baixa. Um eletrônico se ficar bombeando, não é nem bombear, pô. É segurar um pouquinho e soltar mais na embreagem. Uhum. Os caras do Honda tudo perdeu as motos assim, derrubando, fazendo isso. Pega.
primeira moto foi, eu. Ele disse qual é a rota. Assistente de troca de marcha não reconhecida. Prédiozinho, né? Ah, estamos chegando já. Ah, falou.
deixa assim mesmo. Não esquecer o motor do lado. Vai querer testar essa? Vai querer testar essa? Pode ser. Também, andar. Bicho, até 5 mil ela é bem mortinha, mas 5 mil sai da mão, não sei se você viu, sai que nem um. Bateria da pilha, troquei pelo ano ruim, tá marcando. Foi, apareceu agora na volta. Bota pra dentro aí. A bolha, não pode também? Como é que é?